E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, quero agradecer primeiramente a Deus por me dar mais uma oportunidade de estar gravando mais um vídeo para vocês. Hoje, domingão, dia 20 de fevereiro do ano de 2022. Estamos aqui hoje, pessoal, no Águas Parque Brejo. Brejo Parques, aqui no, na cidade de Brejo Santo, no sítio Lagoa do Mato, como vocês estão conferindo aí. A gente vai mostrar aqui umas belas imagens para vocês. Estou aqui... Estamos aqui com os parentes da gente lá da Bahia, meu primo, meu compadre, compadre Bego, compadre Dora. A esposa dele, Joana, tá ali, ó. Fala aí, compadre. A gente não conhecia não esse balneário aqui, viu? Do lado de Brejo Santo. E esse garoto, mais uma vez, desprestigiou com isso aí. Gente, venha conhecer, sem palavras. Mas antes de descer, nós vamos descer ali, ó. Vamos dar uma deslizada ali e vocês conferem um pouco das imagens em volta aqui do parque. E essa parte eu não garanto não, porque eu fui uma vez e não estou muito bem não. Meu compadre está querendo me julgar. Vamos, bora, compadre. Eu? Não, deixa eu parar. Hoje nós vamos lá. A patroa está gravando o vídeo para vocês aí, nós vamos lá. Acompanha aí. Sem corte e sem pausa. Fica ligadinho. Curta aí pra mostrar essas belas imagens aqui do Ceará pra vocês. Show de bola. Firme e forte. Tamo junto. Vai, pai. Toma uma sabada.